Olá, estamos começando mais um Café com Selinho e eu continuo aqui em Petrolina, tô aqui no Pernambuco. Gente, acho que eu não vou mais sair daqui, viu? Que é tanto carinho, tanta comida boa, tanta gente bacana. Hoje eu tô recebendo aqui minhas queridas Fabiola Ribeiro e Fabiola Leite, aqui ginecologistas aqui em Petrolina, mulheres empreendedoras, né? Empreendedoras, estão dando prazer de vir ao Café com Selinho. Muito bom receber vocês, viu? Ah, que alegria! A gente está muito feliz de estar aqui nesse momento. Que primeiro bom. Por estar te conhecendo, por estar aqui dividindo um pouco esse espaço junto com vocês, né? E a gente também já virou sua fã, né? Porque assim, filho de Hebe Camargo, a gente já tá aqui assim de ladinho, porque pra receber essa energia boa, né? Pra, assim, tá dividindo esse momento e agradecer essa oportunidade de estar aqui com você. Oh, eu que agradeço, eu tô encantado com a cidade, com o povo. Todo mundo é simpático, carinhoso. Que gostoso, né? Poder conviver com uma população assim, alegre, e que recebe com carinho, né? Todo mundo em Petrolina, assim, tem esse hábito de receber bem as pessoas? Todo mundo aqui é caloroso, todo mundo aqui gosta de receber. Isso é porque você ainda não tomou banho no São Francisco. Diz que se tomar banho no São Francisco, não sai mais. Depois que você mergulhar, não sai mais, não vai mais sair. Olha, e eu adoro um rio, sabia? Que eu moro em Santa Fé do Sul, que é uma cidade banhada praticamente pelo rio Paraná. A gente vive no rio. Às vezes eu posso dizer, estou indo pro rio, pessoal, boa viagem. Falei, não, gente, é pro rio Paraná. Que é aqui no quintal de casa, quase. Pois precisa ver o São Francisco. Eu quero muito. Só passei ali na beiradinha dele. Vocês nasceram em Petrolina? Vocês são petrolinenses ou não? Na verdade, eu sou baiana. Você é baiana? Eu nasci na cidade vizinha. Juazeiro cidade da Bahia. Vete. Exatamente. Eu sou nascida em Juazeiro. Fui criada em Juazeiro, mas também me considero uma cidadã petrolinense, porque minha vida toda sempre foi atravessando a ponte. Meus pais são moradores de Juazeiro, mas a vida profissional dos meus pais sempre foram muito aqui em Petrolina. E meio que isso passou um pouco para os filhos, né? Então, eu estudei nas duas cidades e a minha vida profissional, assim, ela acontece também nas duas cidades. Mas o nosso espaço físico, a nossa clínica é aqui em Petrolina, né? Mas eu também sou concursada pública em Juazeiro da Bahia. Então, assim, na realidade, eu nasci lá, mas meu coração pertence às duas cidades. Não, gente, é muito bacana para quem nunca viu a Petrolina, quem não conhece. Tem o Rio São Francisco, né? O velho Chico, né? Isso. Do lado de cá, onde estamos, é Petrolina, Pernambuco. Do lado de lá do rio, Juazeiro, Bahia. Muito legal isso. Só a ponte unindo as duas cidades. E os dois estados, os né? Os dois estados. É que nem lá em Santa Fé do Sul também, nós estamos pertinho da divisa, e tem a ponte, é uma ponte rodoferroviária, que passa o carro em cima e o trem embaixo, para trazer a soja do Mato Grosso do Sul. Tá? E minha mãe que inaugurou a ponte em 98. E do lado de cá é São Paulo, do lado de lá, Mato Grosso do Sul. Então é parecido. Bem parecido. Aqui. Você nasceu aqui ou também em outra cidade? Não, eu não nasci aqui. Eu nasci em Serra Talhada, que é Pernambuco. Serra Talhada. A terra de Lampião. Terra de Lampião? Exatamente. Mas vim pra cá pequenininha. Então eu cresci aqui em Petrolina, então me considero petrolinense, porque a vida inteira, desde que eu me entendo por gente, eu tô aqui em Petrolina. E Petrolina é uma cidade muito progressista, e você vê, assim, acho que a mudança da cidade é muito rápida, né? Sim. As construções são prédios, são escritórios que vão surgindo. Né? Sim, sim. Petrolina é uma cidade, antes de tudo, assim, acolhedora. É uma cidade boa de viver. É uma cidade em que tem a parte do agronegócio é muito grande, né? É, né? Mas, assim, eu costumo falar que a gente tem, quando junta as duas cidades, a gente consegue estar num espaço que nos atende de quase tudo, né? Então a gente tem uma vida social muito boa, a gente tem aqui um polo de saúde também muito grande. A gente está aqui em Petrolina, que a gente tem grandes hospitais, a gente tem especialidades médicas em várias áreas. Então, assim, realmente hoje aqui a nossa região é uma região que é muito próspera, sim, né? Sim. Então, lógico que por nós estarmos pertinho aqui assim do rio, isso também ajuda muito, né? Toda cidade que tem um rio à sua frente, isso termina que deixa essa cidade mais próspera, ter água perto, irrigação. Irrigação, aqui é a capital da irrigação, né? Isso. A fruticultura aqui é muito forte. Manga, né? Sim, com certeza. E aí termina que é uma cidade boa de morar, de viver.
de crescer, de ter amigos. Prosperar, né? Com certeza. Maravilha. Vamos falar um pouquinho de vocês agora, da carreira de vocês, né? As duas ginecologistas são sócias proprietárias da Clínica Vive, né? Sim, isso. E vocês se conheceram e começaram, vocês já se conheciam, se conheceram por causa do trabalho? Conta aí, amiga. A gente se conheceu, duas Fabiolas, uma coincidência muito grande, né? Até porque hoje em dia quando fala Fabiola, falando de uma, tá falando da outra, né? É verdade. Mas a gente se conheceu aqui em Petrolina. Quando eu estava na residência, eu fiz a residência em Recife. Na verdade, nós duas nos formamos na faculdade em Maceió. Maceió. Ela na federal e eu na estadual. Depois fizemos residência médica, especialização no IMIP Recife. Ela também fez, eu também fiz. Mas não nos conhecemos em nenhum desses lugares. A gente se conheceu aqui. Olha só. Quando eu estava na residência, vim fazer uma parte do estágio aqui, em um dos hospitais. E ela já trabalhava aqui, foi... minha professora, ela foi minha chefe. Mas foi por um curto período de tempo. Depois ela não é muito mais velha que eu. E aí foi quando a gente se conheceu. Ela já começou me ensinando, hoje ela continua me ensinando, a gente aprende muito juntas. E eu já me encantei, já admirei, né? Nossa, que médica maravilhosa, que ginecologista, eu quero ser igual a ela. Não sabia eu que não seria igual a ela, eu seria parceira dela. Que assim, maravilha, né? Que bacana. Você e aí a amizade foi se formando. As coisas conspiram pro bem, né? Quando você encontra numa energia boa, as coisas vão dando certo, né? E foi desse jeito com a gente mesmo, porque depois quando eu vim para morar aqui de vez, a gente trabalhou no mesmo hospital, a gente assumiu cargos de chefia juntas, ela sempre me estimulou muito, assim, eu como era menos experiente, mais jovem, chegando assim quietinha, né? E ela me deu um empurrão e aí a gente foi juntas e hoje a gente tá nessa ideia de empreendedorismo, né? Buscando novidades aqui para a região, trazendo muita coisa nova em termos de ginecologia e obstetrícia. Graças a esse nosso impulso de buscar mais conhecimento. Então conta um pouquinho para nós dessas novidades, coisas novas, novos conhecimentos. Então assim, na realidade eu acho que isso parte da essência do ser humano, né? Nós somos um pouco inquietas no sentido de buscar conhecimento, no sentido realmente de sair da nossa zona de conforto. E na área de ginecologia regenerativa, funcional e estética, é uma parte muito recente da ginecologia, né? Uma especialidade que ela tem crescido muito. Que aí eu falo, né? A gente que está dentro dela hoje, se perguntasse mais ou menos há uns 5 anos atrás, se a gente já tinha ouvido falar que lá embaixo, na pepeca, a gente pode fazer botox, a gente pode fazer preenchimento, a gente pode fazer ácido hialurônico, a gente pode fazer laser vaginal, eu ia falar, gente, que invenção é essa? Isso é coisa de dermatologista. Não tem mais o que inventar. Mas eu acho que realmente é por esse perfil nosso, a gente trabalha também muito com a parte de reposição hormonal, de implantes hormonais, e dentro desse cenário que nós estávamos, a gente começou a conhecer alguns ginecologistas que estavam atuando nessa área. Aí essa daqui virou pra mim e disse, amiga, eu tô indo fazer um curso lá em Florianópolis. Eu fiz curso de quê? Aí ela é de ginecologia regenerativa. Eu fiz, pois eu vou também. Bem, quando é? Bora. Vamos! E assim a gente começou dentro dessa área, né? Que assim tem nos encantado muito. Principalmente porque trabalha de uma forma direta com a autoestima feminina. E eu digo muito, é muito íntimo. Porque imagina que o que a gente cuida, só a própria mulher se enxerga, vê, ou seu companheiro ou sua companheira. Mas assim, é de um impacto positivo para a vida da mulher, que a gente tem acompanhado isso, a gente faz muitas cirurgias íntimas, a gente tem trabalhado muito nessa área. E os relatos das mulheres, quando terminam de fazer o procedimento, olha assim, eu estou realizando um sonho. E o que é mais interessante é que elas fazem por elas. Elas não fazem por ninguém. Elas não fazem pelos companheiros, pelas companheiras. É por elas, é por uma questão assim muito pessoal, realmente. Então é uma área que a gente tem se aprofundado. A gente tem buscado se atualizar muito, a gente voltou agora do Rio de Janeiro, cidade, né? Há pouco, realmente. A gente foi para um congresso mundial específico só da parte de ginecologia regenerativa, funcional e estética. E esse é o nosso papel quanto mulher,
enquanto profissional de saúde, né, fortalecer outras mulheres dentro desse processo de se cuidar. E a gente fala que, assim, a parte de estética íntima não é com o intuito nem com o objetivo de se estabelecer nenhum padrão. Uhum. Porque a gente já vive em cima de uma sociedade que quer padronizar a gente em cima de um bocado de coisa, né? Uhum. Você tem que ser assim, você tem que ser assado, você tem que ser magro, você tem que falar assim, você não pode ser muito expansivo. É tanto padrão, não, né? É verdade? Que tem horas que a gente acha assim, bem complicado viver dentro dessa pressão social, né? Uhum. Então, o nosso papel não é querer estabelecer padrão em vulvas e em vaginas. Uhum. O nosso papel é melhorar a autoestima das mulheres, é fazer com que algo que as incomodem, elas saibam que existe uma possibilidade terapêutica. Uhum. Porque como é uma especialidade muito nova, muito recente, muita gente tem um incômodo, tem um problema, mas não sabe que existe uma possibilidade de tratamento. Uhum. E isso tem sido a nossa missão. Eu acho que esse momento aqui com você faz parte da nossa missão também, que é propagar informação para que as mulheres saibam dessas outras possibilidades realmente, né? E eu digo muito para ela, todo dia, quando as pessoas nos chamam para participar de momentos como esse, eu falo, amiga, é nossa missão, a gente tem que ir. Entendi. Porque realmente, querendo ou não, aqui é um espaço onde a gente, outras pessoas vão estar nos ouvindo, vão estar compartilhando, e às vezes é um companheiro que sabe que a mulher se incomoda, às vezes é uma mãe que sabe que a filha tem vergonha. Olha, eu vi ali, olha o que é que tem ali. Não, e uma coisa, Fábio, muito importante, que vocês estão mexendo com isso direto, é resgatar a autoestima das pessoas. Isso. Né? Porque isso afeta demais, às vezes as pessoas ficam tristes, desanimadas, porque tem um problema que incomoda, né? Então, assim, mesmo quem, às vezes com o marido, ou quem é solteiro e quer ter um relacionamento, ai, mas eu não vou querer me expor, me intimidar, porque eu não estou contente com isso. E você traz de volta essa autoestima, essa confiança, né? Isso deve ser muito gratificante para vocês como médicas, né? E assim, a gente que trabalha com mulher, a gente sabe, percebe no dia a dia como as mulheres já são tão sobrecarregadas de tantos pesos que elas carregam. E muitas vezes a intimidade é deixada de lado. É. Sim. Em todos os sentidos, sim, né? As mulheres se conhecem pouco, se olham pouco, muitas acham que a sua genitália é feia porque aprenderam isso. Uhum. E quando realmente tem algo que as incomoda, elas escondem isso. Sim. Não é comum, por exemplo, até pouco tempo atrás, as mulheres não chegavam dizendo, doutor, eu queria melhorar a estética da minha região íntima. Elas não falavam isso pra gente porque era algo tão que tão escondido dentro delas, sim, que elas tinham vergonha de falar até com o ginecologista. Uhum. Agora que a gente está difundindo mais, elas estão vendo a oportunidade de botar para fora aquilo que estava guardadinho, que só ela achava, que ela pensava na hora que ia namorar e pedia para apagar a luz, só ela sabia porque estava pedindo para apagar, sim, a luz, sim, só ela sabia, uhum, porque que não queria que ninguém visse. Uhum. E agora elas podem falar. E é muito impressionante, sabe, Marcelo, como a felicidade de muitas mulheres de chegarem depois de um procedimento, depois de uma cirurgia, às vezes até logo após a cirurgia, quando elas veem assim o antes e depois, que ainda não está do jeito que vai ficar, uhum, mas elas já olham, meu Deus, como eu sonhei com isso. Olha só. E como eu não sabia que tinha uma saída. Que podia fazer, né? E a gente resgata realmente a autoestima, uhum, e resgata o feminino delas. Uhum. Porque a região íntima tem uma representatividade muito grande, sim, sim, né? Sim, claro. E elas se fortalecem. Uhum. Saem renovadas. Saem renovadas. Uhum. Igual, uhum, eu também trabalho com sexologia, uhum, né? Faço terapia sexual. Então, eu cuido de distúrbios da sexualidade. Uhum. Então, tem muitas mulheres que vêm com dificuldades e que guardavam isso também da mesma forma por muito tempo, em sigilo. E quando a gente vê essas mulheres se redescobrindo, né, se aceitando, aceitando o próprio corpo, aceitando sua sexualidade como algo natural, se desvencilhando de tabus, uhum, isso é libertador para muitas mulheres. Com certeza. E muitas dizem assim, agora eu me sinto leve, uhum, agora eu sou feliz, agora eu posso namorar feliz, uhum, agora eu posso sair sorrindo. Às vezes elas mudam, elas entram de um jeito
cabisbaixas, né, assim, escondidas, com o ombro caído, e elas saem renovada, com uma luz, não é? Que a gente diz, não, tem, mulher, como, né? Não tem como isso ser futilidade. Jamais. Né? Não tem como ser futilidade. E, infelizmente, muitas pessoas ainda levam essa... tudo que envolve a sexualidade, a estética íntima, como futilidade, mas não é só estética. E um certo tabu, né? Ah, eu tenho vergonha, né? O que você falou? Isso. Às vezes elas têm vergonha de falar até com vocês que são médicos, de mostrar, de falar, né? É. Tem muito isso, né? Tem muito isso. Tem muitas mulheres que quando vão fazer um exame ginecológico, deitam e dizem, doutora, como é que você vive olhando para isso que é feio? E eu digo, não é feio. Não é feio. A gente que foi ensinada a achar feio. Infelizmente, como é que a gente faz se a menininha tá ali sentada assistindo TV e abre a perna? Menina, esconde isso, que coisa feia, né? E isso fica projetado dentro do nosso inconsciente, ela guarda que eu sou feia, que é sujo, que não pode. E na vida adulta isso gera, muitas vezes, vários distúrbios da sexualidade ou traumas, enfim, que limitam as mulheres mesmo. E a gente quer isso, é tirar esses limites, que elas se sintam livres e felizes com o próprio corpo, sem, como a Fabiola falou, sem criar estereótipos, sem criar padrões, porque cada mulher vai ser de um jeito único. Com certeza. Não, cada uma é uma, né? Não, e muitos, assim, até no casamento, vai ter uma modificação grande, que às vezes ela pode evitar de ter atos, ou a frequência cai muito. Sim, e aí quando certeza. Ela se renova, ela passa a querer. Ah, isso que você muitos tá maridos vêm agradecer a gente. Não é? Os maridos eu costumo mandam falar, muito obrigado. Eu costumo falar que feliz de quem entende que nós somos mulheres de fases. Nós somos mulheres de fases. Cabe a gente encontrar beleza em cada fase da nossa vida. Sim. Então, da mesma forma em que nós tivemos a descoberta, o nosso primeiro início, que foi a nossa primeira menstruação, a gente vai ter a última. A gente tem muita vida depois da menopausa, que é onde a gente entra em falência hormonal. Mas dentro disso que você falou, né? Ah, vai mudando as coisas. Cara, muda. E muda verdadeiramente. E existem mudanças na gente que nos incomodam. Não é que vocês, homens, estão livres de não ter queda de produção hormonal, que vocês também têm. Tem, né? Mas os impactos disso são muito maiores na gente, porque nós temos uma oscilação hormonal muito maior do que os homens. A gente é... A nossa mistura hormonal é um pouco maior do que a de vocês. E isso traz repercussões. Então, quando a gente vai falar, a mulher vai entrando na menopausa, hoje em dia a gente tem possibilidade de tratamento com laser por via vaginal. Então, assim, quando eu falo hoje, eu não estou falando hoje esse ano. Isso já acontece em países de primeiro mundo, já acontece há muito tempo. A gente, quando eu estou falando aqui na nossa região, nós temos laser íntimo, por quê? Porque tem uma ponteira específica que foi pensada e criada para a introdução dentro da vagina da mulher, principalmente em algumas situações patológicas. Então, naquelas mulheres que já estão num processo de envelhecimento, que estão com um quadro de atrofia vaginal, que é aquele momento em que a vagina da mulher vai perdendo a elasticidade, vai perdendo a lubrificação, vai perdendo uma série de qualidades que a gente tem quando a gente tem uma produção hormonal, a gente hoje tem um equipamento que faz o estímulo através da luz do laser de produzir colágeno, elastina local. E renova. Renova. Né? Renova. E assim, como a Fabiola falou, as mudanças que vão acontecendo, principalmente mudanças hormonais, vão realmente fazendo com que a mulher sofra, tenha sofrimento físico. Sim. E aí quando a gente entra, por exemplo, com um tratamento hormonal ou com um tratamento de ginecologia regenerativa como o laser, elas simplesmente revivem. E você não imagina como é a alegria, Marcelo, por exemplo, de ver uma mulher que está na menopausa, que se sentia o tempo inteiro cansada, sem energia, né? E isso estava interferindo no relacionamento. Aqui no Nordeste ainda tem muito do machismo de alguns homens abandonarem suas esposas, ou em todo lugar, né? Tipo, não está mais dando conta. Não está dando conta, deixa eu ir atrás de outra. Ou terminarem os seus casamentos porque a vida a dois não está mais tão satisfatória. E de repente essas mulheres se reencontrarem
e verem que mesmo depois de tantas mudanças, mesmo depois que o tempo passou, elas podem ser felizes, elas podem ter saúde, uma saúde íntima, legal, viver a intimidade com o seu parceiro ou parceira de forma saudável. Isso realmente renova as mulheres e traz, melhora muito a autoestima. Então, o que a gente trabalha é com mulheres, em diferentes fases, e a gente busca sempre esse bem-estar e essa renovação dessa autoestima. E a libido feminina? Funciona mais ou menos como a masculina? Não, totalmente diferente. Totalmente diferente. O homem parece que nasce com um botão de liga e desliga. 40, acho que aumentou. Coisa boa! Coisa boa! É porque com a maturidade, todos nós, com a maturidade, nós vamos percebendo como se permitindo sentir mais prazer, né? Explorando mais o nosso corpo, porque às vezes quando a gente é jovem, a gente tem certos pudores que a gente vai amadurecendo e vai vendo, eu não preciso carregar tanta coisa, né? Mas as mulheres são totalmente diferentes como do funciona, homem. Como funciona assim? O homem parece que nasce com um botãozinho de liga e desliga, assim, né? Que demora de desligar, que ele fica até mais velho, ainda mantendo esse vigor. Mas muda. O homem, com o passar dos anos, muda. A mulher, inclusive a mulher jovem, ela funciona diferente. Então, não é só um beijinho que vai fazer aquela mulher ficar acesa. A mulher precisa muito desse dia a dia, do carinho, do toque, da afetividade. Isso é muito importante para nós mulheres, independente da idade. E de muito mais estímulo de sensorial, né? A gente não é acostumada, a gente não foi ensinada. Principalmente aqui no Brasil, a gente é muito limitada. A nossa educação, nós fomos ensinadas para ter pudor, né? A mulher tem que ser quieta, a mulher não pode namorar, a mulher só depois que casar, a mulher não pode se tocar, não pode conhecer o corpo. E os homens são ensinados do contrário. Desde a adolescência, o pegador, o garanhão, se chega com 3 namoradas, todo mundo aplaude. Se a menina disser, mãe, eu tô com 2 namorados, ela vai ser, né, excomungada. Então, a sexualidade para vocês é muito mais estimulada. E isso influencia na qualidade da sexualidade na vida adulta. Então, para as mulheres se desligarem desses tabus também é muito difícil. Tanto é que muitos distúrbios da sexualidade são mais comuns em mulheres por conta disso, por conta da forma como a gente cresce, como a gente é ensinada a não sentir prazer, a não explorar o nosso corpo. E a mulher, ela precisa muito ser explorada. Nosso corpo, ele tem milhares de zonas erógenas, né? A gente pode sentir prazer de várias formas. Mas, infelizmente, muitas mulheres não exploram isso. Uma coisa que eu ia te perguntar, para vocês, que eu já ouvi algumas mulheres falar, que eu, assim, sou leigo no assunto, falam assim, nossa, eu nunca tive um orgasmo. Fui ter um orgasmo depois de 40 anos. Como que é possível? Sim, assim? É possível. É possível. Infelizmente é real. É real. Eu acho que envolve muito tudo isso que Fabiola está falando, né? A questão tabu, cultural, religiosa, a questão de não se tocar, de não se permitir sentir prazer, né? Isso que você está comentando, isso acontece muito nos nossos consultórios, né? Isso não é uma coisa muito fácil de tratar. Fabiola, que faz a parte de terapia sexual, ela tem algumas pacientes que passam pela situação da ausência de orgasmo. Isso vai envolver uma série de formas para que a gente possa tá ajudando, contribuindo quanto profissional de saúde. Na realidade, Marcelo, envolve várias coisas, né? Mas isso acontece, isso é verdade. E cabe a gente tentar desmistificar e pelo menos utilizar esse espaço para que a gente fale. Se isso acontece com você, não tenha vergonha, você não está só. Tem outras pessoas que também passam por isso. Existem profissionais qualificados, preparados, que podem estar te ajudando a enfrentar isso. Mas assim, depois que elas se libertam, que encontram o caminho do paraíso, do orgasmo, elas não voltam nunca mais. É só se libertar. Só se libertar. E geralmente as mulheres têm muito mais poder nesse aspecto do que os homens. Basta explorarem. Basta explorar. Mas infelizmente nem todos exploram, mas quando explorado, ninguém segura uma mulher. Não. Deixa eu falar mais um pouquinho do nosso parceiro. Bom, nós continuamos aqui na Confeitaria Saudável. Olha,
quanta coisa gostosa que nós estamos vendo ali. Tem uns brigadeiros zero açúcar, de olho neles aqui. Muito bacana que foram parceiros aqui da palestra. E os parceiros do Café com Selinho, que é a Lux Color, a tinta da pintura inteligente, aquelas meninas, são mulheres que tocam a Lux Color, aí, empoderadas, com força. Em breve estaremos fazendo uma visita lá na Lux Color, quando forem pintar casa, alguma coisa assim. Já pensa Petrolina, bom. Lux Color. E a nossa querida Lídia Sayeg, que faz o colar Vida, né? Que sorteamos na palestra, uhum. Foi uma alegria lá, o pessoal todo mundo queria o colar, que são nossos grandes parceiros. E, bom, e vocês levam uma vida saudável? Fazendo uma vida saudável, assim, como médicas, ginecologistas, o que é uma vida saudável? A mulher deve fazer exercício, é bom o exercício para a sexualidade, para tudo. Para sexualidade, para libido, né? Muito. É. Um conjunto de coisas para que a gente tenha uma boa qualidade de vida. Atividade física, fazer uma alimentação equilibrada, né? Ter uma saúde mental legal, porque se a gente também não cuidar da nossa mente, não tem como o nosso corpo tá bom, não tem como a nossa libido tá boa. Então a gente costuma fazer uma conversa muito assim com os nossos pacientes. Então invista um tempo em você, tire meia horinha que seja, pelo menos para fazer uma atividade física, uma caminhada, viva momentos de descontração, né? A gente não pode inverter o parâmetro das coisas, não pode ser trabalho. Tem que filho, ser filho, né? Família, atividade física, trabalho, religiosidade, saúde mental, um pouquinho de cada coisa, mas sem dúvida colocar tudo isso um pouco no seu dia a dia vai fazer a diferença para que a gente consiga ter uma saúde de uma maneira geral positiva. Sim. Não é fácil a gente arranjar tempo porque todo mundo trabalha muito, todo mundo tem essa perspectiva toda, mas se soçando um pouquinho a gente consegue. E a mulher pode ter uma vida sexual ativa até ficar bem velhinha? Até ficar bem velhinha, porque a sexualidade está principalmente aqui no cérebro. Maravilha. Não é só na região íntima. Então, se você aqui está bem, está liberta, está livre, se permite sentir prazer, até o seu último dia de vida pode ser bom. Maravilha. Então é isso aí, vamos ser felizes, exatamente, né? Com saúde, com os recursos que temos agora para as mulheres, para os homens também, pros, né? Os homens também. Então vamos ser felizes. Vocês vão ganhar agora o selinho da Hebe, do Café com Selinho. Que lindo. Obrigada. Obrigada e parabéns por você, como esse filho amoroso, cuidadoso, tá aí distribuindo a história real da sua mãe nos quatro cantos desse país. A gente é louco pela Hebe, a gente veio aqui porque a gente queria muito te conhecer você. E parabenizar por todo o seu trabalho que você vem desenvolvendo, por sua toda simpatia, sua dedicação em estar aí junto com essa equipe toda, né, trazendo a real história de Hebe Camargo. Obrigadão, quer dizer, muito bom, estou muito feliz, que além de tudo, além de divulgar o trabalho dela, a carreira dela, eu posso conhecer pessoas fantásticas, assim como tive hoje com vocês aqui. Muito obrigado. Obrigada. Obrigadão. Gente, hoje Café com Selinho fica por aqui, mas semana que vem estaremos juntinhos novamente.